Oi, gente! Tudo bem com vocês? Como a gente conversou no último domingo, hoje é o nosso oficialmente primeiro vídeo sobre as porquinhas da Índia, tá? Hoje eu vou fazer pra vocês uma atualização de como eu tenho trocado os tecidos, né? Arrumado o cercadinho das porquinhas, tá? Já tem vídeo aqui no canal, vou deixar linkado aqui embaixo de como eu fazia. Eu acho que deve ter um ou dois vídeos já sobre isso. Só que agora a gente faz de outro jeito, porque a gente sempre vai se modificando, né? Agora eu uso tapete higiênico também, que foi uma outra alternativa ao invés de ficar usando toalha, porque o xixi das porquinhas estava apodrecendo o fio das toalhas. Então por esse motivo eu passei a usar tapete higiênico, aqueles de cachorrinho mesmo, no lugar das toalhas, que além de ser bem mais higiênico, como o nome já diz, a gente não tem que ficar desperdiçando tanta água lavando e ele dura a semana toda e o cheiro não fica tão forte quanto ficava com a toalha. Agora vocês vão conferir o passo a passo de como eu faço essa arrumação. Ó, os tecidos que eu tirei, que estavam usados, sujos, eu tirei todo o cocôzinho, joguei no lixo e coloquei os tecidos aqui dentro já. Agora é colocar água e deixar de molho. Polionda, olha, já tá limpa, higienizada. Tá, eu vou fazer um outro vídeo ensinando só a higienizar a polionda e lavar o soft, tá, olha. A outra polionda também tá limpa, a limpezinha secando. Gente, aqui no chão eu já tirei todos os cocôzinhos, já varri tudo. Já coloquei um pouco de veja. Já coloquei um pouquinho de álcool em gel. Agora eu vou colocar um pouquinho de vinagre. Porque o vinagre ele ajuda a tirar cheiro e tirar mancha também. Aí agora com um pano limpo, é só você passar no piso. O álcool vai deixar o seu chão assim na hora com um pouquinho de cheiro de cachorro molhado, mas depois esse álcool evapora e sai todo o cheiro de porquinho. Que às vezes o xixi do porquinho ele tem um cheiro muito forte, então às vezes impregna no chão. Então você passando o vinagre, você desinfeta o chão. Aí agora eu tô vindo com o pano enxaguado, limpo, tirando o excesso do produto. E agora é só você esperar secar e começar a montagem do cercado. Enquanto o chão seca, você pode ir lavando o potinho, né, o comedouro dos porquinhos. Aqui eu já dei uma limpada porque ele tava bem sujo. Mas aí você pega um pano limpo, tá? E esfrega bem pra tirar o restinho de ração. E as minhas porquinhas, às vezes, elas sujam tanto o potinho que aqui fica até com cocô. Então eu tenho que esfregar bastante, agora já tá limpo. Aqui, olha, no fundo você esfrega bastante pra tirar restinho de ração. Aqui também, pra ficar bem limpinho. E aí você enxágua. E põe pra secar. A gente sempre tá comprando soft novo, porque o soft ele se desgasta, ele começa a ficar durinho por causa da urina do porquinho. A gente comprou nessa estampa agora. Só que eu não sei se eu vou fazer conjuntinho ou se eu vou deixar assim, tá? Porque deu a metade, duas partes pra pôr embaixo. Eu não sei o que eu vou fazer. Eu vou pensar aqui conforme eu vou montando o cercado. A primeira parte é colocar um plástico pra forrar o chão, pra que o xixi não manche seu piso. Ó, o plástico tá ali, tanto faz você usar plástico ou usar uma toalha, tá? A toalha dessas de plástico, de colocar na mesa, tanto faz. Agora a gente vai colocar a polionda. Agora eu vou colocar o tapete absorvente, tá? Pode ser de qualquer marca, a gente compra o que tiver mais barato. Geralmente a gente gosta de comprar assim, bem grande, pra tentar dar o tamanho todo do cercado. Mas mesmo assim não dá, a gente tem que emendar dois. Ó, ele é assim, ele parece a fralda de um neném, tá? Aí quando você abre, ó, ele fica assim. E aí eu vou colocar aqui pra vocês verem. Ó, esse aqui mesmo ele rouba um pouco, porque olha o tamanho da margem que ele tem. Ele tinha que ser tudo tecido absorvente, esse aqui não é. Esse negocinho aqui, eu vou enrolar ele pra baixo da polionda, porque elas gostam de comer. Isso evita, não sei se vocês vão conseguir ver aí certinho, mas eu vou colocar ele viradinho aqui, olha, pra baixo. Ó, e ele fica assim, e aí vocês estão vendo que faltou um pedaço ali, né, eu vou ter que colocar outro tapete ali. Daí aqui, olha, eu já tenho uma metade que a gente cortou da outra vez que a gente trocou, aí é só você fazer o mesmo esquema ali do outro lado. Olha só como que ele fica. Aí agora sim chega a hora da gente colocar o soft. Soft a gente vai usar esse novo aqui. Vocês viram que eu cortei ele bem maior? Porque eu quero dobrar ele assim pra baixo da polionda. Porque senão as porquinhas elas ficam tentando comer o tapete higiênico. Então eu vou dobrar ele assim, olha.
pra baixo da polionda e vai ficar assim, em toda a volta, desse jeito. Aí ele todo dobradinho, ele vai ficar assim, e agora é só você colocar o cercado em cima. Vou mostrar pra vocês agora o que, que a gente tá fazendo pra evitar que elas tirem o soft do lugar. Mesmo assim, às vezes não resolve, mas a gente tá tentando. Tô colocando esses canos de PVC nos todos os cantos, olha. Aqui também tem. Aqui também tem, olha, pra evitar que elas tirem o soft do lugar. Olha, gente, eu resolvi cortar aquele soft mesmo pra ficar o parzinho, ó. Forrei aqui. Essas fitas crepe, elas vão comer tudo que eu conheço, as porquinhas que eu tenho. E, ó, já forrei a rampa aqui. Agora eu vou colocar esse aqui pra elas terem o duplex delas de volta. E olha que gracinha que ficou cercadinho. Vem pegar, filha. Agora eu vou devolver pra elas o que elas mais amam nessa vida, toquinha. E eu vou pôr esse paninho aqui, que é um paninho delas mesmo, que é pra quando elas quiserem puxar, elas puxarem. Elas puxam lá pra baixo, elas brincam com o paninho, deitam no paninho. Olha lá a Belinda já aparecendo ali embaixo. Olha lá. Vocês viram como é fácil, pessoal? Lógico que cada um tem o seu jeito de fazer, tá? É só uma dica de como eu faço. Eu tô compartilhando com vocês como eu cuido das minhas porquinhas, mas eu também quero saber como você faz. Se você faz de uma forma diferente, usa um material diferente, me conta aqui embaixo, que toda sugestão é muito bem-vinda, tá bom? Todas as dúvidas que vocês tiverem podem deixar aqui, que agora na nossa série, esse aqui é um quadro fixo, todo domingo esse vídeo sai, gente, pelo amor de Deus, todo domingo vai ter vídeo de porquinho da Índia, nem que seja um vídeo de um minuto pra vocês matarem a saudade delas, mas vocês pediram tanto que agora vai ter todo domingo, tá? Então se tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou produzir um conteúdo bem legal pra satisfazer sua dúvida, pra tirar dúvida de todo mundo, tá? Eu vou ficando por aqui, beijo! Tchau!